Olá pessoal que acompanha o canal do cliquetenisdemesa.com.br. Esse aqui é um canal especializado em equipamentos de tênis de mesa e também de ping-pong. E hoje a gente está com uma dica rápida e muito especial para você que quer uma raquete para brincar, para se divertir, que tem um valor extremamente acessível. Galera, essa daqui é uma raquete muito bacana da Procópio. Ela vem com essa borrachinha de EVA aqui, ó. Muito legal e com uma madeira super leve aí para você poder utilizar. Ela também tem essa fitinha de proteção na lateral e na parte de trás não tem borracha. É bom que dá uma pegada muito boa para você poder segurar aqui e bater na bola dos dois lados. Galera, esse aqui é um vídeo muito rápido porque é uma dica de uma raquete feita para lazer. Então ela não tem muitas características a não ser ser uma raquete de controle para você realmente ter facilidade para botar a bola do outro lado da mesa. É para você brincar e presentear alguém aí que começar a aprender alguns movimentos aí utilizados no ping-pong. É uma raquete muito legal que tem um preço muito bom e você pode conferir ela clicando no link que está aqui na descrição, acessando o site do Clique Tênis de Mesa. Lá vai ter todas as informações sobre esse modelo de raquete que pode ser usada por criança e também por adulto, tá bom? Se você gostou do vídeo, deixa o seu like. Se não está inscrito aqui no canal, aproveita e se inscreve e confere a lista gigantesca de materiais de tênis de mesa e ping-pong que nós temos disponível no Clique Tênis de Mesa, especialmente para vocês. Muito obrigado, até a próxima. Tchau, tchau.